Bom dia, você que está em casa. Isso mesmo é um assunto que preocupa todo mundo aqui no Piauí, à medida que esses casos de violência envolvendo gangues e facções aumenta. Sobre esse assunto, nós vamos conversar com o especialista em segurança Marcondes Brito, que participa desse observatório de segurança que faz monitoramento de gangues e facções aqui no Piauí. Bom dia. Bom dia, Chico Filho, bom dia a todos os telespectadores do programa. Como é que é feito esse monitoramento? Bem, tem um núcleo, né, na Universidade Federal, que é o NUPEC, que tem estudado juventude há mais de 30 anos, né, e ele tem feito monitoramento diário e cotidiano das ações de violência, né, e de grupos criminais. A partir de agosto do ano passado, a gente passou a integrar uma rede nacional chamada Rede de Observatórios de Segurança Pública, que monitora um conjunto de violências aí, né? Desde ações de facções criminais, né? Até ações contra policiais, né? O que é que já foi descoberto nessa pesquisa? Pronto. Alguns achados, né, eles dão pistas para a gente entender os retratos da violência no Piauí. Entre elas aí, né, que a presença das facções criminais no estado é uma constante e que o Piauí não é mais rota de tráfico, o Piauí é um entreposto, é um dos estados mais estratégicos. Ora, se as facções criminais estão aqui, no primeiro momento vai haver a elevação da incidência de morte e de um conjunto de outros crimes letais, né, ou contra o patrimônio, sequestros, e assaltos, e um conjunto de ações também contra agentes públicos, né? Essa é uma constante, uma consequência direta da ação desses grupos criminais, né? Sem falar na elevação da violência letal, como está acontecendo em Teresina e em Parnaíba, né? Eu gostaria de lembrar que o ano passado, né, 2021, foi o ano mais violento do nosso estado nos últimos 10 anos, né? Nós ultrapassamos o nosso ano mais violento, que tinha sido 2015, né? E até agora nada foi feito, nenhum plano foi apresentado para conter a sangria desses homicídios, né? E a gente continua monitorando todos os dias e eles estão aumentando. Não há diminuição porque não tem um plano até agora apresentado para a resolução disso. E há uma ligação, né, contundente aí entre o crescimento dos homicídios e a presença e intensificação de grupos criminais. Com relação ao número de policiais civis, né, policiais militares aqui no estado, um dado no observatório é que o Piauí ele tem um número de policial 5 vezes menor do que o vizinho estado do Maranhão. Sim, o Piauí tem o menor contingente policial do Brasil, né? E se não são bem organizados, eles não dão conta nem de coibir as consequências da violência, né? Entendendo aqui que a gente trata causas e consequências. No estado do Piauí, a gente não tem dado conta de tratar nem as consequências, né? Nós temos 6 mil policiais para dar conta aí de 224 municípios, né? Enquanto o Ceará tem 184 municípios e 23 mil policiais militares. Quando a gente pensa em policiais civis, a gente tem 1.750 contra 8 mil policiais civis do Ceará, né? Então, a repressão ela é um passo importante do processo de segurança pública, né? Aqui no estado do Piauí a gente não consegue fazer nem essa repressão com qualidade porque a gente não tem contingente suficiente para isso. E ao mesmo tempo a violência contra o policial também aumenta no Piauí. Sim, o Piauí foi um dos estados que apresentou a maior taxa de ações contra policiais, né? E dois dados que nos chamam a atenção é que a maioria das ações contra policiais ocorreram em espaços públicos, não foram em espaços privados, né? Ou ele estava saindo para o trabalho ou estava retornando do trabalho. E aí ele é assaltado ou há uma ação para subtrair sua arma, ele acaba sendo atingido de alguma forma, né? Com relação a gangues e facções, o senhor estava falando aqui que em Parnaíba está tendo um aumento. Aliás, a gente já está verificando que ontem mesmo teve uma chacina em Parnaíba, né? 3 homens da mesma família morreram, provavelmente em decorrência de envolvimento com gangues, facções ou tráfico, que é o que mais mata aqui no estado. Como é que está com relação a Parnaíba? Que gangues e facções já foram monitoradas que atuam no litoral? Perfeito. Assim, Parnaíba é uma cidade estratégica, né, para o tráfico internacional. Tem um aeroporto internacional, é o ponto mais próximo de escoamento de drogas
para a Europa, né, e para a África. E a gente já tem grupos criminais vindo do Maranhão, né, como o Bonde dos 40, temos grupos criminais vindo do Ceará, né, como Guardiões do Estado, e nós temos as grandes facções, as três grandes facções que se nacionalizaram, né, o PCC, que se origina em São Paulo e hoje está em todos os estados do Brasil, né, o Comando Vermelho, que se origina no Rio e também está, e a FDN, né, que é um agrupamento que surgiu aí no Amazonas para fazer frente à expansão do PCC, que acaba ganhando esse caráter de internacionalização quando passa a atuar ali na Tríplice Fronteira. Todas essas facções, elas estão agora atuando no litoral do estado? Sim, todas essas facções estão atuando no litoral, né, e se movendo em direção a Teresina, se capilarizando por os grandes municípios aí. E volto a dizer, né, sem um plano de contenção claro, né, o que há são operações que são importantes, né, mas que não denotam o resultado em si. Elas têm sido pautadas muito mais por casos que têm chamado a atenção na mídia do que como ação de inteligência pautado aí em um longo prazo, né? E ao mesmo tempo, você estava conversando também comigo aqui antes da entrevista começar, que o Piauí também tem um núcleo de inteligência que é um dos melhores do país, mas que esses dados que são obtidos através desse núcleo de inteligência, eles são utilizados? Pois é, essa é uma questão, né? Nós temos grupos especiais dentro da Secretaria de Justiça e dentro da Polícia Civil para fazer o monitoramento desses grupos, mas parece que essa informação, ela não se transforma em inteligência prática, que ao mesmo tempo que esses grupos produzem informação de inteligência, de qualidade, me parece que eles não são utilizados na ponta. Essa é a impressão que a gente tem, porque a situação de violência, ela não tá mudando, os homicídios continuam crescendo, né? Parece que a ideia de ações integradas, elas não tocam as forças policiais de uma forma aí que seja constante. O que a gente chama de ação integrada aqui é operação isolada. Uhum. Não é um plano contingencial de longo prazo, de um ano, de 2 anos ou de 3 anos, que possa responder ou ser monitorado, né? Não foi apresentado ainda, então não pode ser monitorado, para resolver essa questão que a gente vivencia. Sendo o Piauí uma rota estratégica, né, internacionalmente, e ainda um estado com um efetivo policial menor do país. O que é que a gente pode esperar dos próximos anos com relação à segurança? Pois é, eu não gosto de responder essa pergunta porque todas as vezes que eu acerto eu me sinto mal, né? O cenário que nos espera não parece ser um bom cenário, né? Por quê? Porque nós não, como eu acabei de dizer, né, e volto a repetir, preciso dizer duas coisas, né? O enfrentamento ao crime e à violência não se dá só por polícia. Polícia e repressão é um elemento que ele atinge as consequências do problema que a gente vê. Essa mortalidade, essa letalidade, eles são consequências. A causa dos problemas é o crescimento do tráfico de drogas, né, o controle dos espaços prisionais, né, e o arregimento de jovens e adolescentes dentro das periferias para compor o conjunto de trabalhadores aí do tráfico de drogas, né? E a gente não resolve isso só com repressão, né? Com repressão a gente está uma estancada, mas a ferida é bem mais profunda. Se a gente não tiver um conjunto de políticas de cultura, de geração de renda, de educação e de inserção da juventude no mercado de trabalho, né, além de um conjunto de outras políticas integradas de ressocialização e de inserção do apenado no sistema de emprego formal, né, a gente vai continuar gerando mão de obra excessiva aí e barata para esses grupos criminais. E a polícia vai acabar prendendo esses sujeitos e um conjunto de outros sujeitos vão acabar sendo arregimentados por esses grupos. Então é necessário ações integradas. A segurança é apenas um elemento e nem é o mais importante. O que eu chamo de segurança aqui é policiamento. Policiamento é só um elemento de um conjunto bem mais amplo de segurança, que é saúde, educação, geração de emprego e renda, ressocialização e políticas para a juventude, que é um dos principais focos de arregimento desses grupos criminais. E para quem está em casa, que acha que, bom, as facções estão lá brigando entre si pela disputa de território, não uso drogas ou ninguém da minha família usa drogas, mas no que isso reflete na sociedade em geral? Pois é, tem um ditado interessante que diz assim, a bala não escolhe em quem entra, né? Quando há disputas por territórios, né?
muita gente envolvida com as facções são atingidas, mas muita gente inocente também, né? O crescimento de violência, o crescimento da mortalidade acaba gerando uma sensação de insegurança. Essa sensação de insegurança acaba privando a gente de viver e de ocupar espaços públicos, né? E sem a ocupação de espaços públicos, a gente acaba se tornando refém do medo. A violência cotidiana, né, e espalhada acaba gerando uma violência individual, o esvaziamento do próprio sujeito e um conjunto de outros adoecimentos, né? O medo, se não contido, se não trabalhado, pode se transformar em pânico. Pânico, não contido, não trabalhado, pode se transformar num conjunto de outras fobias. Certo. Gostaria de agradecer a sua presença. Eu é que agradeço, né? Eu estou sempre à disposição. É sempre bom estar falando sobre questões como essa.